Rapaz, eu não falei para você não imprimir esse trabalho agora. Oh, meu Deus. Deixa eu dar uma olhada nisso aí primeiro. Não, não fica essa cara de snob não, para mim não, que não vem não. Deixa. Eu falei tanto para você não imprimir. É agoniado, pessoal. Bem-vindos à unidade número 6, utilizando informações. Ele quer desenvolver o artigo científico que nós estamos no tema 29, né? Desenvolvendo o artigo 1. Ele já quer. Você também hoje está que tá, viu? Deixa eu ver. Sim, e os objetivos gerais específicos? Cadê? Materiais e métodos, resultado. Sim, só fala. Aí bota umas fotos, não arruma na norma da ABNT. As referências de qualquer jeito. Olha como estão as referências. Deixa eu explicar para você como é que você vai fazer. Pegue tudo que você aprendeu até agora, e você também não esqueça, pegue tudo que vocês aprenderam até agora, e nós vamos começar a desenvolver o artigo. Ou seja, tudo que você fichou, todas as informações, você precisa para desenvolver o artigo científico. Tem até um texto no tema 29, que é o tema que a gente está agora, falando sobre isso. Então, dá uma lida nesse texto. Um artigo científico, ele deve ser composto, né, pelo título, né? Pelo resumo, com algumas palavras-chaves, né? Não existe resumo como esse aqui, ó. Resumo sem palavra-chave nenhuma, ó. Não tem nenhuma palavra-chave aqui, ó. Como é que você desenvolveu essa pesquisa? Aí tá se achando, mas tudo bem. Vida que segue. E aí, a problemática, que não tem aqui na introdução, ele não falou sobre a problemática, só já vai para os materiais e para os métodos, sem falar sobre a problemática, né? O objetivo geral, lembre que o objetivo geral, ele vai sanar a problemática. O objetivo geral tem como ideia central resolver a problemática. E os específicos, professor, os específicos, eles servem para apoiar, né, para construir, para que o objetivo geral seja alcançado, tá? Aí, resultado de discussão. Já botou materiais e métodos, resultado de discussão. Não tem nenhuma análise teórica. Então, tem que ter uma fundamentação teórica, minha gente. Tem que pegar todos os textos fichados e lançar, né? E aí vem os resultados e a conclusão. Mas sim, você analisou isso como? Então, não esqueça de desenvolver, né, os fichamentos bibliográficos, né, os fichamentos de citação ou os fichamentos de resumo para depois você desenvolver a parte conceitual, teórico-conceitual do seu trabalho. E não fazer um trabalho, imprimir assim de qualquer jeito, como está esse trabalho, minha gente. Aí você jogou o seu trabalho do seu tempo todo fora. Não façam isso, tá? Eu vou deixar uma atividade para vocês, que é para você colocar o título, a palavra-chave, né? É a problemática, o objetivo geral, os específicos, a metodologia utilizada e algumas referências. Resultado não vou analisar agora. Depois que eu fizer a parte toda teórico-conceitual, depois que eu aplicar a metodologia e os instrumentos de coleta de dados, né, sejam pesquisa documental, bibliográfica, enfim. E se for pesquisa com seres humanos, se tiver passado por um conselho de ética, se tiver discutido com a anuência do diretor, da coordenação e os professores, orientadores, e seu professor ou bibliotecário que está orientando na aplicação desse material, aí depois de tudo isso é que você desenvolve a pesquisa e vai dissertar sobre ela, que são os resultados. Não é assim que faz um artigo com 4 ou 5 páginas, não. Tá certo? Então tenha cuidado, tenha mais calma, não fique se esnobando não, que isso não é artigo não. Vamos corrigir tudinho aqui. Enquanto eu estou aqui corrigindo com ele, que ele pegou até o mouse de ousado que é, enquanto eu estou corrigindo aqui com ele, vocês vão fazendo as alterações nos seus trabalhos em casa, viu? Então a gente se encontra no próximo tema. Tchau. Vamos lá corrigir. Primeira coisa aqui, essa referência bibliográfica está faltando na página.